Então, a gente conseguiu, através dessa ferramenta, fazer uma limpeza da base de dados, eliminando multiplicidades. E, num segundo momento, a gente consegue mapear o perfil do cidadão, aonde que é atendido, que escola que estuda, qual é a unidade que ele é atendido, se faz uma natação, se faz um curso de dança, jazz, teatro. Então, com essa ferramenta, foi possível, através da web, né, colocar esse atendimento para os usuários serem cadastrados e devidamente identificados. E o Genexus entrou na questão da velocidade de customização. Nós sabemos que as necessidades da secretaria são muito distintas. Então, durante um bom tempo foi especificado e em um tempo muito rápido foi feito a aderência do produto à realidade de Santos. Hoje, então, ele já está aderente. A questão é, o Genexus, nós sabemos hoje, uma das ferramentas mais rápidas desenvolvendo o mercado. E ele foi muito útil nessa questão, na questão da velocidade no desempenho e desenvolvimento. Do Genexus também é muito importante dizer na questão da que o sistema está garantido a evolução dele. Quando sair o Java 1.6, o Java 2.0, e não haverá um retrabalho, essa é a grande vantagem. Ao passo que, se tivéssemos desenvolvido em linguagens, entre aspas, proprietárias, nós teríamos que fazer o refatoramento de todo o código e ia ter um custo muito maior. Então, basicamente, a grande vantagem é performance. É isso.